Tudo Posso de volta nesta sexta-feira. Chef Joseph com a gente aqui no comando da culinária de hoje, preparando um tutu de feijão no forno. Desde o começo do programa, o Chef Joseph está com a gente aqui hoje, né? Ele já fez a receitinha aqui, ó, os ingredientes já foram, tudo. 200 gramas de calabresa, bacon, 200 gramas de bacon, 500 gramas de feijão, 300 gramas de farinha de mandioca, 300 gramas de torresmo, mais 200 de cebola e 100 gramas de salsinha. É isso aí. Tá tudo preparado? Tudo preparado. Só falta montar agora. Agora nós vamos começar a montar. Vamos lá. O segredo agora do Chef Joseph montando o prato. Vamos lá. Feijão, feijão temperadinho, com muito alho. Isso. Ao ai. No pra interior, dar o tchan, né? No interior, Joseph, não sei se você já ouviu isso, mas o pessoal fala, o vendedor fala assim, ó, aeiro, aeiro. Já ouviu isso? Já. Na sua casa também deve passar, né? Eu fui pra São João de Duas Pontes. São João de Duas Pontes? É. Não conheço. 3.000 habitantes, acredita? Onde fica? Uma delícia. Indo pra Barretos. Ah, perfeito, região de Barretos. Ó, a farinha então já foi agora, a farinha de mandioca. Tem que ser de mandioca? De mandioca. Tá. Nós vamos colocar o bacon. Olha o bacon. Gente, que tentação, hein? Que tentação. Deixa eu lavar as mãos aqui. Esse prato veio de onde, Joseph? É criação sua? É verdade mesmo, quando eu falei que era de uma ex-sogra. Verdade é verdade mesmo, isso. Cara. Brincadeira. Uma grande amiga que Deus levou. E levou de verdade. Sim, sim, naturalmente, né? Pois é, o processo da vida. Não, não a namorada. Não, a sogra, sim, tá certo, tá certo. Ó, tem convidada pra saborear com a gente hoje. Que bom. Pode? Claro. Cissa, vem pra cá, Cissa. Deve. Tô recebendo aqui uma grande amiga, jornalista, talentosa demais. Eba! Tenho o prazer de receber e apresentar pra vocês. Tá bem-vinda. Rafa, que bom prazer. Dia. Cheguei na hora boa, tudo bom, chefe? Tudo bom, minha mãe. Bem? Tudo ótimo. Eu vou falar uma coisa, como filha de mineira... Você é mineira? Eu sou filha. A filha de mineira. Minha mãe a minha mãe é do sul de Minas, Itajubá. Então, quando a gente vê, assim, essa comidinha, esse cheiro que toma conta do estúdio, vou falar, não tem dieta que resista não, gente. Não, né? Não tem. Eu já tô atacando aqui. Sexta-feira já começa o final de semana, já dá pra ir, né? É bom a gente começa com o pé na jaca na sexta-feira, não é não? Pode. Hoje pode. Hoje tudo pode. É o que eu falo, a gente tem que ser feliz, gente. Tem que ser feliz. Né? Por onde você anda? O que tá aprontando? Olha, eu tô fazendo tanta coisa. Primeiro, eu tô no SBT, né, que a gente faz lá o quadro junto com o Raul Gil, que é o Elas Querem Saber, que agora vai vir uma nova versão. Então, sou eu, Tami Miranda, Sheila Mello, e agora entra a Antônia Fontenelle, que é uma querida. As polêmicas, né? As polêmicas. E aí, lá é o seguinte, né, Rafa? Um dia a gente vai te convidar, tá? Sentou naquela cadeira vermelha, meu amor, não tem por onde correr, não. Aí é o seguinte, a criança chora e a mãe não vê. É, saca assim? Bem por aí, imagino que seja assim. E aí a gente conversa, a gente bate muito papo, entrevista todo mundo. Não tem comida. Tem que ter, viu, Raulzão? Tem que ter comida aí boa também. Boa dica. Vou levar o Joseph. Hein? Vou levar o Joseph pra cozinhar também. Vamos levar. Mas tá bonito isso, hein, Joseph? Tá bonito, você faz uma camada de feijão, depois o que é? Farofinha? Farinha de mandioca. Farinha de mandioca, o bacon, é isso. Aí foi mais feijão, mais farinha, a cebola, mais feijão agora chegando. Feijão já temperado, com louro, gente. Feijão com louro é incrível. Ô, Rafa, parece um escondidinho, né? É um escondidinho. Isso. Parece um escondidinho, é verdade. É, essas camadas que ele tá colocando aqui, mas é um tutu de feijão de forno. Eu nunca comi tutu de feijão desse jeito, Cissa. Eu também não. Agora, você gosta de cozinhar? Eu adoro cozinhar. Porque homem, geralmente, na cozinha é meio... Não, eu adoro cozinhar. Tirando você, Michel. Não tem ideia. Eu adoro cozinhar, Cissa, é verdade. Gosto mesmo. Eu mando também. Bem, viu? É? Mando bem. Um dia faz alguma coisa e me convida? Tranquilamente. E você cozinha bem? Tá, caramba. É? Ó, filha de mineiro, filho. Não tem jeito de fugir dessa regra, não. Meu pai também é de Minas, né? Então, naturalmente, acho que herdamos daí, né? Mas eu vou te falar uma coisa. Eu procuro fazer uma culinária bem legal, assim, bem saudável, sabe, chefe? Procuro, assim, agora, né? Chegando perto dos 40, então eu tirei glúten, sabe essa coisa? Glúten, lactose. Como a gente falou em rede social hoje, hashtag não parece? Hashtag não parece, graças a Deus e graças aos cuidados que a gente tem na vida, né não, gente? Então, assim, eu gosto muito de cozinhar, mas a minha culinária é uma culinária bem mais leve, bem mais light. Mas é o que eu falo, final de semana, meu filho... Eu não passo vontade. Nem eu. A verdade é bem essa, assim. Eu sei que eu tenho que evitar alguns alimentos, naturalmente, no nosso dia a dia, né? A gente tem que evitar muita coisa, mas eu não passo vontade, não. Quando eu quero comer, eu como pra valer mesmo. E eu sou formiga danada. Meu filho, eu não resisto a um doce, um brigadeiro de panela, chefe. Eu já não sou muito fã. Não, mas você cozinha doce também? Ou não, cozinho, mas eu não sou fã. Sim, prepara nas festas. Você tem um buffet, né? E o que as pessoas mais pedem pra você no buffet? Churrasco. Eita, churrasco com chimarrão. Risoto. É bom, né? Massa, bastante. Massa. Olha, mais farinha, então. É só intercalar, José. Não tem segredo aqui. Não tem segredo. E fica bonito, né? Uhum. E vai ficar mais bonito agora, nesse finalmente. Por quê? O que você vai fazer? Eu quero saber onde vai entrar o torresmo. Agora. Você gosta de torresmo? Eu gosto de torresmo, gosto da linguiça que eu vi ali. Ô, chefe, vai pro forno isso ou não? Pro forno. Ah, vai pro forno. A finalização é no forno, né? E quanto tempo de forno? 3 a 4 minutos. Então é rápido demais. É rapidinho. É só pra dar aquela... Dá uma crocância. Isso. Né? O tempo maior é você preparar os ingredientes para poder montar o prato. É justamente isso, né? É isso daí. E o segredo, não sei se você viu, Cista, mas ele fritou o bacon. E aí ele aproveitou aquele óleo, aquela gordurinha do bacon. Na mesma gordurinha ele fritou a linguiça. Uhum. E na mesma gordurinha, naquele mesmo óleo, fritou a cebola. E sabe o que eu tô reparando, chefe? Tá tão sequinho tudo aqui. O torresmo tá super sequinho. Vamos bater. Eu quero, lógico. Eu tô aqui. Ó, aqui, gente. Ó. Ai, papai. Não é bom? Ai, meu Deus. Não é bom? Joseph, meu Jesus. Cheiro verde, é isso? Isso. Tem que ter um verdinho, né? Um verdinho. Tem que ter um verdinho. Pra dar um colorido no prato. Tem que ter. Esse prato é só tutu ou tem algum acompanhamento? Qual que é a tua dica? Aí é a verdade, assim, é a gosto. Vai uma costelinha, vai uma linguiçinha, vai uma bistequinha, vai um pernilzinho. Pode combinar? Nossa, gente. E nessa receita, você pode colocar uma camada de ovos. Você faz o mexidinho e coloca, fica... Vamos pro forno, então? Perfeito? Então tá jóia. Cadê o forno? Cissa, por favor, sente-se, então, por favor, fique à vontade. Onde eu sento? Aqui, aqui, aqui? Pode ficar aí, pode ficar aí, ó. Lugar de honra, não no meio da mesa. Bem quentinho. Da mesa ali, isso. Você tá num lugarzinho aqui só esperando o prato. Fique à vontade, ó. Tá convite bom. Enquanto eu vou dando uma... Só uma dúvida. O fato do bacon... Do bacon não, perdão. Do torresmo, já tá frito. Ok. Foi pro forno. Sim. Não vai murchar? Não. Não vai? Não. Tá bom. Era assim a dúvida. E ele também não solta óleo, chefe, na hora que vai pro... Não, boa pergunta da Cissa. Porque fica soltando, às vezes pode soltar, aquece muito. É que, na verdade, esse torresmo, quando você frita na panela, ele sai de uma forma. Quando você frita na fritadeira, é de uma outra forma. Quando você faz no tacho, é de uma outra forma. E esse torresmo, é um rapaz, um grande amigo meu, que faz esse torresmo. Ele começa a fritar, a preparação desse torresmo, ele começa a fritar. A hora que ele começa a ir aquela espuma e dá aquele pum, começar os estouros, ele desliga e só vai fritar no outro dia. Que legal! Ah, em 2 etapas, então? Em 2 etapas. Isso, torresmo em 2 etapas, não? E assim, não tem truque nenhum, não tem... Ah, coloca cachaça, não. É só sal. E esse torresmo, ele chega a ficar de 5 a 7 dias crocante desse jeito. Gente. Santo Deus, que maravilha. Ó, isso daí. Tá no forno aqui, o chefe Joseph vai montar os pratos pra gente, então. Perfeito, Joseph? Já. Tranquilamente, ó. E você que tá comigo, vamos lembrar aqui que segunda-feira, Dia das Crianças, o programa tá imperdível. A gente vai ter aqui arte com balões, um caricaturista, vai ter musical, um festival de brigadeiro colorido na cozinha e o Rafael de um jeito que você nunca viu. Você gosta? Eu não vou contar. Não posso contar agora. Conta. Não, de jeito nenhum. Uma diquinha só? Uma dica. A dica, então, amanhã. Tá. No meu Instagram, eu vou postar foto. Ai, meu Deus do céu. É Rafael Faria TV. Só me seguir lá. Amanhã... Lá eu vou postar foto. Pronto. Amanhã, a hora que eu acordar, eu já vou no seu Instagram. Ah, não sei se vai ser amanhã durante o dia. Vai ter que me seguir o dia inteiro. Pô, ajuda, né? Ajuda, né, gente? Coloca logo cedo, né? Sexta-feira aí, Dia das Crianças. Ó, mas segunda-feira, então, às 10 horas da manhã, Tudo Posso Incrível. Você é criança, Cissa? Você se considera criança? Eu falo, meu filho, a idade aqui é só cronológica, porque a cabeça e o corpinho é mentira. Então, o tempo passa, mas o problema é manter a mente sempre jovial. A segredo é justamente isso. Eu acho que todo mundo, na verdade, né? De uma certa forma, tem uma criança escondida. Se você ainda não colocou ela pra fora, meu filho, tá perdendo tempo, viu? Rafa. Tá perdendo tempo. Assista primeiro, por favor. Desculpa, nossa convidada hoje aqui. Ai, chefe, podia ter colocado mais. Gente, ó, o cuidado do Joseph também na preparação do prato, olha aqui, ó. É o tutu, perfeito. Aí tem uma linguiçinha. Que linguiça é essa, Joseph? Isso é uma linguiçinha calabresa. Calabresa. Feita em casa. Tá, é caseira essa. Caseiríssima. Aí ele fez aqui um ninho de couve e tem umas lâminas de alho, é isso? É isso. E um ovinho para acompanhar. E tá bonito demais, ó. Tá bonito demais. A gente come primeiro com os olhos, né? É. E, Joseph, por favor, sente-se com a gente, então, aqui. Claro. Vamos lá, vamos saborear essa maravilha. Já a apresentação e o cheiro. Ai, que bom. 10! Que bom. E, ó, e rende, hein? Vocês viram o pratão que ficou ali, galera? É. Isso rende mesmo. É pra família inteira. Dica pro final de semana. Mas essa equipe merece também, né? Sabe como eu gosto de fazer, assim? Eu gosto de colocar tudo junto. Aí eu coloco o feijão, o ovinho. Vamos ver. Melhor coisa. Não tem que ver, não. Eu gostei da cebola. Gostou? Gostei. Tá incrível. Incrível mesmo. Galera, programa hoje mandou a pau. É um pratinho pro feriado, assim, pra quem vai estar em casa. Não é um pratinho light. É, não é light, galera, mas é saboroso demais. É delicioso. Fim de semana pode, feriado pode. Reúne a família, reúne os amigos, vai fazer sucesso. Cissa, obrigado. Cissa, obrigado, valeu. Venha mais vezes para contar mais pra gente, conversar, bater papo. Essa mulher aqui, gente, jornalista, né? Tem histórias e histórias para compartilhar com a gente aqui no Tudo Posso. Joseph, saindo daqui, você vai assinar o contrato de sócio do programa para você voltar mais vezes, tá certo? Fazer mais pra gente aqui. Flor, é só liberar, tá? Não é só seu, não. Além do versátil atual, vai fazer o Tudo Posso também mais vezes com a gente aqui. Para vocês de casa, muito obrigado pela companhia. Valeu pela confiança, foi muito bom estar com você, não apenas hoje, mas durante toda a semana, segunda-feira, de volta, com mais um Tudo Posso, e é claro que eu quero a sua companhia. Papai do Céu abençoe cada um de vocês. Beijo, tchau! Tchau, gente! Parabéns, chefe!